Sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo. Hoje estou aqui com esse Samsung Note 9, pessoal, com esse problema aí, ó. Aparece essa gota d'água com exclamação, esse triângulo amarelo aí com exclamação, e não carrega, ó. Isso aqui molhou, né? Isso aqui entrou água aqui no conector, então nós vamos ter que abrir e secar esse conector aqui, ó. Antes de mais nada, eu peço que, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe também o seu joinha, porque isso me incentiva a criar mais conteúdo como este para ajudar vocês. Pessoal, infelizmente eu perdi a parte do vídeo aqui. Coloquei para gravar aqui o vídeo tirando essa tampa aqui, infelizmente. E o celular não estava gravando, eu não percebi. Então eu perdi de mostrar para vocês aí como que tira essa tampa. Essa tampa aqui também não é difícil, tá? Você pega um soprador e se aquece bastante, ó. Observe que tem cola só aqui nas bordas. Tem vídeo também, se você procurar no YouTube, você vai achar vídeo aí ensinando como desmontar. E tudo que você vai ter que fazer é secar isso aqui, ó, tá vendo? Tá meio úmido aqui, nós vamos pegar uma escovinha com álcool isopropílico, vamos secar aqui e vamos testar, ver se ele volta a carregar. Mas infelizmente eu perdi aí a parte que eu ia mostrar pra vocês desmontando. Isso aqui pegou pouca água, não vai precisar desmontar isso aqui, mas se molhar bastante tem que desmontar. Já sumiu aquela gotinha de água, né? Sumiu a gotinha de água e a exclamação que cai no meio da tela aí, ó. Bom, agora é só colocar de volta aqui, ó. O pessoal colocou cola aí, espera um pouquinho, uniu as duas partes aqui. Pronto, tá, o serviço está pronto aí. Bom, eu espero ter ajudado. Se esse vídeo foi útil para você, dá o seu joinha, compartilha esse vídeo, nos ajuda a manter o nosso canal. Valeu, fui, até o próximo.